Boa noite, moçada! Sejam todos bem-vindos ao nosso novo programa aqui na Mix TV Alternativa. É uma satisfação muito grande estar aqui. Me chamo Luan Alex. Ao meu lado, meu parceiro, Mateuzinho. E aí, Mateus, tudo bom? Tudo bem, Luan. E aí é o nosso lançamento, né, do nosso podcast, nosso Sim. podcast da Mix, né? E é uma satisfação imensa estar apresentando esse primeiro podcast, esse primeiro episódio, né? E daqui a pouquinho a gente vai falar mais sobre o nosso convidado. Sim, sim. Dizer que é um projeto novo, né? Nosso primeiro episódio, né? E vai ser muito bacana estar aqui interagindo com vocês. Hoje tem o nosso convidado, especialista, não tinha pessoa melhor para abrilhantar essa nossa abertura aqui do programa, beleza? Quero mandar aqui um abraço especial para os nossos patrocinadores que fazem com que isso dê certo, né? NetOnda, conectando você ao mundo, Digital Gráfica, Prêmio Mania, sua mania de ganhar. Posto Nossa Senhora de Fátima, meu amigo Davi Frota. E vamos que vamos, né? Vamos falar no decorrer do nosso podcast, a gente vai falando dos nossos apoiadores. Vamos embora. Vamos falar um pouco do nosso convidado de hoje? Nosso convidado de hoje, né? É uma pessoa que eu tenho um apreço muito grande. Pressão aí, viu? É, sim. Ele tem 24 anos, né? É natural daqui, de Santana, do Acaraú, é isso. Youtuber, engraçado, teve seu canal, já interagiu nos canais do YouTube. É influencer, sim, né? Ele tem a conta dele também no Instagram, vai falar um pouquinho para a gente aqui. Recentemente, teve a sua formação, é arquiteto urbanista, é assim o nome? Pode ser chamado desse jeito. E eu quero apresentar para vocês, né? Hoje ele faz os seus trabalhos em home office, né? Apareceu a pauta. E faz seus trabalhos em home office, em casa. E chega de suspense e vamos apresentar o nosso convidado, Douglas. Vamos deixar que ele se apresente. Exatamente. Né? Vem para cá o nosso convidado, Douglas Santos. Seja muito bem-vindo. Também conhecido para os mais chegados, íntimos, nada, geral mesmo. Nosso querido 18. Boa noite, muito bem-vindo. Boa noite a todos. Boa noite, Luan. Boa noite. A princípio, eu queria agradecer a oportunidade, né, de estar aqui na estreia desse podcast maravilhoso. É uma oportunidade única de expandir um pouco mais do meu conhecimento no mundo digital, né, que até hoje muitos jovens lutam para ter uma conquista, né, para vencer na vida. E falar um pouco sobre a minha vida profissional, né, expandir um pouco mais esse meu lado do profissionalismo. Para compartilhar com todos as experiências, né, a respeito da minha opinião, do que eu acho de determinados temas. Eu estou aqui para fazer um jogo aberto, né, vamos dizer assim. Gente, bom, muito obrigado à Mix TV Alternativa pela oportunidade. Show de bola. Douglas, assim, nós que sentimos assim, lisonjeado de receber aqui, você sempre de prontidão, sempre que a gente precisa, liga para você, você já de imediato já topa, né? E para a gente é muito gratificante, muito legal. E a gente vai ter essa conversa. Realmente, a gente fala de pauta, mas a gente não segue uma pauta. A pauta é a gente aqui, né? Esse momento de descontração. E que vai ser muito bacana estar interagindo com você. Matheus, quer fazer uma explanação? Verdade. É uma alegria muito grande te ter aqui na nossa estreia, no nosso podcast. E nós vamos para a seguinte pergunta. Né? Uma perguntinha eu vou ler aqui rapidinho, né? Muitos falam que a internet é a evolução do mundo moderno. Após 52 anos de sua criação, a população brasileira ainda está muito atrasada quando se fala neste tema. Como você avalia este contexto? Podemos dizer que estamos vivendo essa evolução moderna aqui no Brasil? O que é que tu acha? Sim, com certeza, né? A internet é uma ferramenta que gera oportunidades, né? Para muitas pessoas que sonham em ter uma vida com mais clareza para a sociedade, né? De certa forma, influenciar. Eu acredito que, hoje em dia, a tecnologia que está voltada à internet é uma ferramenta revolucionária. Né? Eu acredito que essa nova era tecnológica que estamos vivenciando
vai superar a Revolução Industrial, vamos dizer assim, sabe? Porque foi uma etapa de muita importância para o mundo, né? Assim, vamos dizer. Então, eu acredito que, apesar de ser uma ferramenta, né, que muitas pessoas acham que é que não tem lei, né? A internet é um lugar que não tem lei, né? Porém, tem, né? E muitas pessoas usam de forma negativa para prejudicar as pessoas, né? Só que eu acredito que seja que seja algo que possa acrescentar em muitos aspectos à vida, né? De muitas pessoas que sonham em entrar diretamente nessas vivências tecnológicas, vamos dizer assim. Rapaz, eu tava pensando aqui, cara. Eu tava dando uma olhada aqui no perfil dele, né? Do Instagram. E eu, cara, quantos seguidores, né? Eu tenho a faixa de 500, se quiser dar uma ajudinha lá para mim. Eu já deixei privado, quero parar de passar vergonha com isso, né? E é muito legal, cara. É muito legal como essas pessoas. Eu vou dizer, assim, eu sou um produtor de conteúdos, né? Só que eu produzo conteúdo para aqueles que vão divulgar o conteúdo. Uhum. Né? Os bastidores ali, né? Trabalho dos bastidores. Com marketing, eu tenho uma empresa e tal. E tem uma grande relevância, com certeza, né? Que vai ser através do seu trabalho que, de certa forma, vai divulgar o que aquela etapa secundária daquele projeto vai significar, entendeu? É muito importante. E eu posso destacar alguma coisa aqui? Pode, deve. Em relação a seguidores, né? Eu tenho uma quantidade bem bacana, né? Porém, a questão de números, eu acho muito relativa, sabe? Porque, assim, hoje em dia tem muitos métodos de você ter um número alto de seguidores, né? Na compra dos mesmos, entendeu? Só que a questão que eu levo muito em consideração é o engajamento, né? Você pode ter 500 seguidores, mas se você apresenta um arroba e tem um engajamento bacana, aquilo ali é primordial, sabe? Então, apesar de não ter uma quantidade muito relevante, assim, para as pessoas que contabilizam por número, a questão do meu engajamento nas minhas redes sociais eu acho muito bacana, porque quando eu divulgo alguma marca, né, alguma empresa, sempre eles me retornam, sabe? Que teve retorno através daquela divulgação. Então, eu acredito muito nesse lance do engajamento mesmo, sabe? Do que dos números em si. E, Douglas, o que eu acho bacana, assim, você fala desse engajamento, eu já venho acompanhando há um bom tempo, você sabe disso, né? A gente é amigo, né? Fica até assim, fica mais confortável. Hoje é o primeiro episódio da gente, a gente fica um pouquinho nervoso, que estreia assim mesmo, né? Verdade. Se embanando um pouco. Mas eu acompanho já o Douglas há um bom tempo, já vi, assim, esse engajamento ele tem, parece que nasceu com ele também, porque às vezes a gente pensa que é fácil fazer, mas parece que é dele, da pessoa, né? E isso é muito bacana, sabe? Desde da criação lá do seu canal, né? Sim, você verdade. Tinha. Logo quando foi feito ali, eu até vi o Douglas na rua e falava com ele, cara, eu achei bacana aquele, porque é diferente, né? E assim, eu achei muito interessante que ele foi evoluindo justamente com o passar do tempo, que é o que a pessoa tem que tá todo tempo naquele engajamento, né? E se reciclando também para essa questão das mídias sociais, não é isso? Pois, aproveitando a carona, Douglas, né? Desse nosso momento aqui, da nossa conversa, né? Eu queria perguntar para você como surgiu esse interesse de dentro desse meio da internet ser um influenciador digital. Sim. Não sei se você sabe, quando você fala ali, quando você dialoga daquela forma, você desperta. Que com muitas pessoas, principalmente comigo também, que façam aquilo. Então, isso é influenciar, sim. Isso é, tá entendendo? Mas você tem o seu jeito, né? Seu jeito autêntico, tem a sua identidade, né? E é isso, sim, que eu queria saber de você. Então, esse lance da internet surgiu lá em 2014 para 2015, sabe? Na época do Snapchat. Eu gravava vídeo pro Snapchat, né? Foi logo na época que eu entrei na faculdade. Aí as pessoas começaram a assistir, né? Porque era um aplicativo na época que tinha muito engajamento, né? Uhum. E as pessoas me aconselhavam, Douglas, por que tu não cria um canal no YouTube pra tu falar sobre o teu dia a dia, as coisas engraçadas? Tanto é que o conteúdo na época era conteúdos engraçados, né? Caricatas, né? Vamos dizer assim. Apesar de eu levar em consideração o que eu fazia no meu dia a dia, eu colocava aquele tom cômico, entende? Então, era mais esse lance. Porém, na época, o canal no YouTube não era uma prioridade pra mim, sabe? Era uma ferramenta que eu usava pra eu me divertir, vamos dizer assim. Porque na época, a minha prioridade, como eu até já deixei bem claro nos vídeos que eu gravava pro canal, que era a minha faculdade, sabe? E nesse período que eu tinha tempo, né? Aí eu gravava os vídeos
para o canal, entendeu? Só que tinha época que a faculdade acumulava muitos projetos, aí vinha a questão de várias, como é que eu posso dizer, meses sem gerar conteúdos, né, e tal. Porque, assim, o YouTube é uma ferramenta que você tem que ter um investimento, né? Você tem que investir para ter retorno. E esse retorno, muitas vezes, ele não é imediato. E quando é algo imediato, né, aquela fama que você acaba criando, acaba muito rápido. Então, eu acredito que essa etapa, né, esse processo de não ter uma qualidade bacana, de não ter uma ferramenta de trabalho bacana para o meu trabalho, eu passei, sabe? E, tipo assim, Douglas, tu fez sucesso, eu não considero sucesso, sabe? Até porque não era algo que eu priorizava, como eu falei, mas eu me diverti muito, entendeu? Tanto é que hoje em dia o meu canal ele está parado, né? Eu estou vendo uma maneira mais inovadora de abordar outros temas voltados ao que eu trabalho hoje em dia, né? Que é na área da arquitetura e design de interiores. Então, eu estou fazendo um projeto, planejando algo que seja novo, sabe? Dando dicas sobre design de interiores, que é o que eu gosto de fazer, né? A gente vai chegar já na história. Já que a gente chega. Rapaz, não dê spoiler não, pelo amor de Deus. Eu tava na rede social, né? No começo dos canais. Não sei se é o teu canal, era do Jorge, né? Da Mira Show, né? Sim. Popularmente chamado. Que lançou aquela websérie, né? Se eu não me engano, o Roubo da Europeia. Sim, foi no canal da Mira Show. Assim, na época, a gente fazia a divisão de conteúdos, sabe? Determinado conteúdo vai para o canal da Mira Show, determinados conteúdos vai para o meu canal. A questão de, tipo assim, propagar, né, aquele canal, sabe? Divulgar aquele canal e ambos não saírem perdendo, vamos dizer assim, né? Porque a gente envolvia muitas pessoas na época, né? E cada um tinha uma forma de ganhar alguma coisa em cima daquele trabalho. Cara, eu ri muito daquele... momento cascavel agora aqui para vocês. Peraí, agora chega. Cá para nós, o pessoal não está... Nesse meio, a gente sabe que existe os estresses, né, Matheus? Com certeza. Lá com a turma, existiu alguma arranca-rabo, algum ciúminho? Né? Quando a gente faz isso aí... Sempre tem, né? É. Assim, aqui, por exemplo, na Mix tem demais. O Igor Braga é direto mafiando a gente. Ele mafiando, eu te pego na saída. Assim, ciúmes não existia, sabe? Éramos tratados todos por iguais, né? Assim, tinha um lance de estresse, como todo trabalho com pessoas tem, né? Então, é inevitável, é algo que se resolvia naquele momento, né? Era estresse momentâneo que a gente resolvia ali mesmo, sabe? Era mais alegria, né? Era mais diversão do que estresse propriamente dito. Muito bom. Matheus? Show. Quantas plataformas digitais hoje você tem e você usa? Atualmente, eu tenho um canal, só que como eu falei, né, o canal tá parado, né, meu canal no YouTube, que inclusive ainda tem o mesmo nome, Dezoi, não sei se eu, porque Dezoi foi um termo, né, que ficou bastante conhecido, foi um nome que ficou bastante conhecido. Por que Dezoi, assim? Olha, só te bem, cortando. É bem extenso o significado, né, mas eu vou tentar aqui explicar um pouco. Na época, eu fiz a junção de vários nomes que eu me identificava. Quando eu criei meu canal no YouTube, eu achei Douglas Santos muito comum. Muitos canais já tinham, sabe? Aí, o que foi que eu pensei? Na época, eu assisti uma série, né? American Horror Story, né? E tinha um dos personagens que eu gostava muito, que o nome era Zoe, sabe? Aí, o que foi que eu fiz? Eu coloquei o D, que é a sigla inicial do meu nome, com o Zoe de um personagem que eu me identificava bastante na época. Então, formou D Zoe, entendeu? Eu achei bem diferente, né? Do que ter colocado Douglas Santos. Teve um vídeo desse teu canal... Acho nos primórdios, né? Primórdios, parece uma coisa bem... Faz mais de 5 anos, né? Eu criei em torno de 2014. Isso. 2015. Não, mas tinha um vídeo lá que eu achei, cara, achei muito engraçado. Foi ali que eu comecei a porque assim, eu não chego, vou me inscrever em qualquer canal, né? Eu assisto conteúdo, né? Sim. Aí teve uns dois vídeos em particular que chamou muito a minha atenção, né? Que foi a questão da política no interior... Né? Que, inclusive, foi o primeiro vídeo, né? Isso. Se eu não me engano, foi o primeiro vídeo que eu fiz. E foi um vídeo que tu fez, eu acho que foi a Denise estava também, não sei como é o nome dela. Com a Vitória, né? Que, inclusive, vai ter neném, já teve, já. Inclusive, a Vitória vai ser mamãe, né? Se estiver me assistindo, Vitória, um abraço, né? E parabéns, né? Você parabéns, mamãe. Parabéns, viu? Show de bola. Lembrando que... O nosso papo aqui, um podcast, ele
vai ficar gravado nas plataformas digitais, né? A intenção do podcast também é essa, né? E você pode dar uma conferida depois, tá ok? Aqui nas plataformas da TV Amix Alternativa. Aproveite, vá lá, dê aquele likezinho lá pra galera. Se inscreva, seja membro. É isso aí. Só falar um negócio aqui. O nosso produtor, o Igor Braga, ele estava passando aqui pelo fio, né? As pessoas se virarem membros, né? Tem uma quantidade boa de membros no nosso canal. Vai ter alguns brindes, alguns sorteios para vocês, né? Não, Igor Braga, confirma isso aí. Vai ter uns brindes, uns negócios legais aí para vocês. Se vocês se tornarem membros durante o podcast ou nas outras lives da Mix que ela vão estar produzindo, né? Exatamente. A gente já ressaltou aqui, esse é o nosso primeiro episódio, né? Eu até estava brincando com o Douglas, que eu peguei ele aqui de cobaia. Mas, se Deus quiser, a gente vai evoluir, vamos evoluir a cada programa, a cada momento. E essa conversa é assim que você vê, assim, uma conversa mais... É uma conversa mesmo de resenha mesmo, de amigos, sabe? Sem muito seguir um protocolo, exatamente. Obrigado, viu, produção? E assim, vamos lá, né? Mandar um abraço especial para o Florencio Dias, que é sempre assistindo nossos programas, né? A Joana. E o pessoal que está com a gente, a Ju, lá em Teresina. Olha, rapaz, a minha propaganda chegou lá, viu? Tem até uma pergunta aqui pro Douglas, eu vou fazer daqui a pouquinho. Douglas, aproveitando ainda, né, esse gancho da evolução, como é que você vê hoje aqui no nosso município, né? Aqui em Santana, você sabe que tem sempre aquele pensamento, o pessoal fala que cidade pequena, mas eu estou começando a perceber de um tempo para cá que algumas pessoas, até aquelas pessoas que, agora no jargão mesmo popular, que mangavam, né? Hoje em dia são as pessoas estão ali, hoje você vê uma pessoa... Estão no fazendo, meio da bagunça. Né? Mas sabe, isso deve ser muito por conta da expansão mesmo, né? E a pessoa está ali, mas tinha umas pessoas que... Hoje, viu? Criticavam, né? Que como é que você vê isso hoje, aqui? Eu acredito, Luan, que dias melhores virão em relação a essas pessoas que estão começando, que lutam, né? Para ter uma oportunidade, vamos dizer assim, né? A internet está aí para todos, né? Só que, infelizmente, não é todos que conseguem almejar, seja por falta de um apoio, sabe? Eu acredito que muitas pessoas não têm condições... principalmente para ter um equipamento bacana, para ter um espaço para desenvolver esses conteúdos, né? Eu acredito que a falta de apoio mesmo, entende? Seja dos familiares, amigos, gestores, entendeu? Eu acredito que é um pouco de tudo, né? É uma caixinha que envolve várias situações, entendeu? Mas eu acredito que essa nova era que está chegando, nessa era tecnológica, possa surgir novas ferramentas, né? Que possam facilitar essas pessoas a entrarem no meio, né? Vamos dizer assim. Show de bola. Mateuzinho, quer fazer uma explanação? Realmente, assim, eu trabalho, como eu tenho uma empresa de marketing, né? Eu presto serviço para as outras empresas. Eu não faço a questão de esse papel de influência. Eu realmente contrato essas pessoas que façam esse papel, né? Para mim, porque realmente eu não sirvo para isso. Eu já disse no começo, eu não tenho esse dom. E é como eu falei, né? Essas pessoas que estão começando agora, como ele bem explanou, realmente é complicado, né? Mas, como ele realmente estava falando, é só esperar que o resultado vai devagarzinho vai vindo. Dezoi, eu te chamo de Dezoi porque... Sem problema. Eu não me acostumo chamar do Santos. Né? É porque daqui a pouquinho vai ter a virada de página, assim, né? É o Dezoi pro Douglas Santos. Isso. Daqui a pouco, peraí, vamos lá. Vai. Vai dar certo. Vai, vai. Devagarzinho a gente vai. Bom, você participou... Você não movimentava muito seu canal, né? Eu acho que a partir do vídeo que teve, foi, se eu não me engano, um videoclipe de lançamento de 1.000 inscritos, né? Sim. Você fez até um vídeo muito engraçado, inclusive, né? E depois você foi para uma trajetória no canal Ave Maria, né? Com o Weasley, né? Aí esse canal parou, não teve mais conteúdo, né? Você tem planos para esse canal? Eu falei, atualmente eu estou começando a estudar uma forma. Pretendo, sim, voltar para o YouTube, né?
Porque hoje em dia o marketing digital ele é nítido. Você consegue divulgar o seu trabalho através da internet, sabe? E como eu falei, eu estou começando a estudar uma forma, né, a fazer uma nova roupagem para o meu canal no YouTube, sabe? O canal Ave Maria foi um canal que a gente teve um investimento, né? Foi o primeiro canal que a gente investiu muito em questão de filmagens, em questão de edição de vídeo, em questão de um design visual para fazer as capas do vídeo. Então, era um projeto super bacana, sabe? Que, infelizmente... Top, viu? Muito bacana mesmo. Então, infelizmente, teve que... Olha aí, a janta chegando. Você quer patrocínio, é? É patrocínio? Quem é o patrocinador, cara? Paulo Lancha. Paulo Lancha. Ei, obrigado aí, patrocinador. Rapaz, tô dizendo que não segue o protocolo, rapaz. O negócio tá sério. Continue, Douglas. Então, infelizmente, por questões mesmo pessoais, teve que chegar ao fim, né? Mas é assim, né? A vida é feita de começos, meio e fim. Talvez não era o momento exato, né, para a gente dar continuidade a um projeto que era bem bacana, né, no caso. E também por a sua questão profissional, né, que eu acho que apertou bastante. Muito. Né? Depois que eu me formei, né, eu não tenho tempo muito para começar a me organizar. Eu não estou tendo tempo, sabe? Porque são muitos projetos que, graças a Deus, está surgindo, né? E o meu foco, nesse primeiro momento, é esse, sabe? Começar a executar, ter experiência, para depois gerar conteúdo em cima do que eu vivenciei, entendeu? Douglas, por mais que eu saiba, né? Mas tem pessoas que ainda não sabem muito bem. O que é que faz um arquiteto? O arquiteto, vamos dizer... Assim... Eu ia fazer uma pergunta antes disso, acredita? Tu ia fazer? Deixa eu fazer. Tu quer fazer logo? Pois não, então. Eu vou fazer... Porque eu vou puxar pro arquiteto já. Vai para que eu tô tentando. Não, rapidinho, viu? Vou comer uma bolinha. Pronto, aqui para fazer a pergunta. Em relação ainda ao canal do... Eu não falei. O canal Ave Maria ainda, né? Sim. Sim, você teve essa parceria com o Isley. A pergunta que não quer calar, o que foi o crucial? Não deu mais certo o porquê? Aos nossos olhos estavam tudo caminhando como você falou, foi feito investimento, tudo mais. Sim. Algumas pessoas acham que é uma coisa, tá entendendo? Sim. Pode ser uma coisa voltada a... Vou falar o que o pessoal, né? Assim, acho que alguma coisa que envolveu a questão política pode ter afetado alguma coisa. Mas você pode agora ter a oportunidade. Muitas coisas influenciaram, sabe, para a gente chegar ao fim. Eu acredito que não seja um assunto que eu possa estar colocando em pauta, porque não foi 100% resolvido, certo. Entendeu? Então, é algo que a gente pode ter a possibilidade de estarmos conversando a respeito. E, assim, foram várias questões que se integraram, sabe? Então, não foi algo muito específico, sabe? Foi uma situação um pouco delicada de se falar. Eu queria... Falar um negocinho te cortando agora. Fale. Eu queria mandar um abraço pro Isley, viu? Olha, tô com a caneca da cultura, viu, secretário? É. Muito top. A galera já botou a caneca da cultura aqui. Isley, um abraço também para você, meu irmão. Você sabe da admiração que eu tenho, é porque a gente gosta de esclarecer as coisas. Porque foi assim, né? Um canal bacana, bora para outro. Né? Sim. Eu sei que teve todo a gente que trabalha nos bastidores sabe disso aí. É mais para esclarecer o pessoal lá. Pois, então, beleza, né? Falando ainda do Douglas, né? Em relação a... Como ele acabou de dizer, que teve a parte que deu um time, mais um time, por conta que quando você é acadêmico, quem é acadêmico sabe, que puxa um pouco a faculdade, principalmente os finalmente, né? E o dele aí, a gente sabe que o Douglas, hoje, graças a Deus, né, arquiteto urbanista do nosso município, tem assim, uns trabalhos muito bacanas. Inclusive, tem uma rede social sua no Instagram, isso. Né? Eu poderia destacar aqui? Pode, com certeza. Então, muitas pessoas me conhecem pelo meu perfil pessoal, né, que é o Dezoi, mas eu queria aqui dar uma ênfase ao meu perfil profissional, que é o Arq Douglas Santos. Lá eu posto dicas de arquitetura, design de interiores, projetos, aliás, imagens de projetos autorais e também filmo aquele perrengue, sabe, os BOs que dá. Porque, gente, nada é as mil maravilhas, sabe? Nada é perfeito. Então, tem os BOzinhos que aparecem e eu gosto de mostrar, sabe? Para as pessoas que me assistem, para dizer para elas que aquilo que nem tudo que parece ser na internet
realmente é. Verdade. Então, mostrar essa realidade, né? É um choque, sim, mas é algo que eu gosto de trazer para as pessoas. O bacana é que você demonstra muito assim, que sabe administrar isso, né? Tem gente que, né, vive até uma ficção, né? Vive um mundo, sim, paralelo, né? É. Você realmente você traz, você consegue contextualizar tudo isso aí, né, Matheus? Posso faltar minha pergunta? Volte, agora volte. O que faz um arquiteto? Bom, arquiteto... As pessoas que estão nos assistindo, então, né? Então, as pessoas às vezes têm muitas dúvidas em relação ao serviço do arquiteto com o engenheiro, né? Muitas pessoas falam... Eu sou um deles. Pois é, então, vamos lá. O arquiteto, ele faz a mesma coisa que um engenheiro. Sabe o que o engenheiro faz, né? Sim. A mesma coisa, né? Porém, tem a pitadinha da estética, vamos dizer assim. O arquiteto, além de gerar um projeto que tenha um desenvolvimento bacana em relação aos ambientes, tem o lado estético, né, das fachadas, né, dos ambientes internos. Então, isso é importante. Mas eu sempre costumo dizer que os dois, trabalhando juntos em um projeto, é a melhor solução para sair um projeto bem elaborado e seguro. Porque o engenheiro, ele está voltado mais à parte estrutural, né? Então... ele executando esse projeto complementar de um projeto arquitetônico é fundamental. Então, eles ficam mais responsáveis pelo quê? Pelos projetos complementares, que são o projeto estrutural, o projeto de hidrossanitária e de elétrica, entendeu? Show de bola. E aí, ainda continua com a rede social, trabalho conciliando os dois, né? E fazendo com que... Eu até estou um pouco sumido, né, de ambas as redes sociais por conta do tempo mesmo, entendeu? Sei. E eu gosto de aparecer nos stories, né, quando eu estou me sentindo realmente bem, confortável comigo mesmo, porque eu não gosto de mostrar uma coisa que eu não sou. Tá? Verdade. Aqui é uma perguntinha do chat do YouTube aqui, ao vivo. Vamos lá. A Justice pergunta diretamente lá de Teresina, no Piauí. Douglas, como você impulsiona suas redes sociais e quais as dicas? É porque o pessoal, né, quer saber. Como você... impulsiono as redes sociais? E as dicas que você pode dar, pessoal? Sim, então, Jus, um beijo. Eu sei que você é uma das pessoas que acompanha o meu trabalho e sempre está ali torcendo para o meu crescimento. Muito obrigado. Então, eu costumo dizer que uma pessoa que está entrando agora nesse meio, ela deve ser ela mesma. Sabe? Ter humildade, ter bom senso, né? E saber criar conteúdos, vamos dizer assim. Muitas vezes as pessoas pegam o seu dia a dia, que às vezes não acham interessante, porém é muito interessante você mostrar o seu dia a dia, sabe? As pessoas ficam curiosas para saber, entendeu? E isso é legal. E não se passar tanto nas redes sociais, né? Porque tem gente que compra um negócio, olha, gente, que eu acabei de ganhar, entendeu? E tipo, nem ganhou, acabei, né? Acabei de ganhar. Ser verdadeiro, vamos dizer assim, porque a internet é um lugar de muitas fachadas, é, né? Verdade. Às vezes as pessoas demonstram ser algo que realmente não são e acabam iludindo o público, né? Uhum. E o lance é esse, você não iludir, ter a humildade de ser quem você realmente é, que dá tudo certo. Show de bola. Vamos falar dos patrocinadores da gente, Matheusinho? Bora, que rapaz... os homens... Mandar um abraço especial para o Ricardinho da 5R Móveis. 5R Móveis sempre com a gente, né? Aqui com a Mix TV Alternativa, nossa parceira. A Net Onda, a galera do Posto Nossa Senhora de Fátima, Davi Frota, já falei aqui. E também Ótica Santana. Ceará Ótica, rapaz. Ceará Ótica, né? A gente grudou, morre, né? Parece uma coisa. É. Não, grudou na cabeça do cara, vai demorar uns 2 anos aí para tirar. Verdade. Do meu amigo Danilo, viu? Danilo, um abraço também, meu irmão. Digital Gráfica, Clínica Nossa Senhora de Fátima, e daqui a pouco a gente fala de mais alguns parceiros nossos, né? Tem um laboratório e clínico de Sobral, né? Unidade Santana da Caraú. Quer fazer seu swab? Tem swab lá, o Igor Braga? Teste de Covid, né? Qual é os outros exames que tem lá no laboratório? Daqui a pouco a gente diz, né? Para você ficar atento aí do que acontece no laboratório, né? Douglas, em relação... a projetos futuros, né? A gente pode dizer, hoje tem o Douglas arquiteto, o Douglas que passou também influenciador digital, não deixou de ser, né? Na verdade, tá devinho, é isso. Para me estabelecer um pouco mais em relação aos conteúdos mesmo. Mas hoje em dia você vem fazendo uns projetos muito bacanas, como já ressaltei aqui, e o que é que você está pensando para o futuro, né? Sim, futuramente eu estou pretendendo abrir meu escritório aqui em Santana, um escritório de arquitetura e urbanismo, né?
E não deixar de estudar, sabe? Tenho duas pós-graduação aqui em mente para fazer. Tô começando a me reorganizar, sabe? Em vários aspectos, tanto espiritual, como financeiramente, que é o mais drástico, né? E tá dando certo, né? Eu gosto muito desse lance de planejamento de cidade, sabe? O município como Santana tem muita alienação em relação ao urbanismo da cidade. E é algo primordial. E eu sonho muito em organizar o cenário urbano de Santana, sabe? Então, vai vir uma pós-graduação uma pós-graduação sobre cidades, né? Sobre a inteligência da cidade. E pós-graduação de interiores também, que é algo que o pessoal me procura muito. Show de bola! Desoi, deixa eu pegar um negócio. Diga lá. Todo mundo sabe que a gente está num dilema, né, que tem tirado ceifados várias vidas, né, que é a pandemia. Sim. Né? Como é que você concilia seu trabalho com essa questão? Nossa, olha, fez uma pergunta que eu sempre levo comigo esse lance da pandemia, sabe? Antes de eu me formar, eu tinha um sentimento de medo, né? De, nossa, passei 5 anos estudando e não vou ter meu emprego, sabe? Só que as pessoas que me procuram hoje têm um reconhecimento do que eu já construí, entendeu? Em vários aspectos. Então, eu sempre costumo dizer para as pessoas não terem medo de se formarem, né? De estudar, porque o reconhecimento vai ser baseado no que você é, no que você faz. Em relação à pandemia, eu pensava que ia me prejudicar muito, mas foi o oposto, né? Essa pandemia fez as pessoas observarem mais o ambiente que vivem, entende? Começar a analisar o que incomoda de fato dentro da sua própria casa. E é isso que está fazendo com que as mesmas me procuram para tentar solucionar aquele aspecto do ambiente, entendeu? Então, para muitas pessoas que tá sendo horrível, né? Porque não está gerando emprego. Para mim, que estou trabalhando em home office, né? Está sendo bem bacana em relação a isso, graças a Deus, né? Me formei, antes mesmo de me formar, já peguei alguns projetos de interiores para fazer e está só surgindo, está dando certo, né? Então, eu costumo dizer que essa pandemia, ela veio para fazer as pessoas observarem mais o ambiente que elas vivem, entendeu? Você tocou num ponto interessante, que esse foi o ponto que eu peguei, eu fiquei pensando aqui. A dificuldade foi você se formar e tal, principalmente numa cidade pequena, né? E ele tocou num ponto assim, porque quando eu estava no ensino médio, você ainda estava na faculdade, né? Aí eu já vi até o Luan lá também, no meio desse rolo aí. Aí eu passava ali para ir para o colégio do Santonense, né? Aí vocês, mais algumas turmas de jovens, ficavam ali esperando carona, né? Nossa. Já esperou carona ali já? Aí eu olhava assim, eu não tinha essa. Vou ser bem sincero, eu tinha essa mentalidade. Eu olhava assim, o que é que esses dois estão fazendo aí? Eu tinha essa mentalidade. Aí teve uma época que eu entrei na comunidade católica Shalom e os encontros eram em Sobral, tá entendendo? Aí não tinha dinheiro pra passagem, né? Tipo, os encontros eram 7 horas da noite, né? A gente tinha que pegar carona. Aí eu ia pegar carona, né? Aí esperava lá e chegava um carro. Aí teve uma vez que parou um carro pra me dar carona. Na hora que eu fui pegar na maçaneta do carro, ó, deu no pé e me deixou lá. Não acredita, macho? Bom, isso aconteceu muito, meu amigo. Você... E teve outro que eu entrei, né? Aí no meio do caminho eu conversando com um cara e... Pois é, meu amigo, eu sou Uber aí há alguns tempos, tá? Ainda bem que eu peguei você aqui, aí eu... Infelizmente, é uma situação que 95% dos universitários santanenses passaram, né? Hoje em dia não passam porque não tá tudo online, né? Essa questão das aulas, né? Mas eu passei quase um ano, sim, eu juntamente com vários outros universitários pegando carona, né? Isso, na época, era um desestímulo, sabe? Eu ficava muito desestimulado, só que eu pensava muito na qualidade de vida que eu quero para mim e para minha família. Então, era algo que eu sempre tentava passar por cima, sabe? Um sentimento muito de desistir, entendeu? E eu não desisti justamente pensando em ter uma vida melhor, principalmente em cidade pequena, né, e tal. E a minha vida acadêmica era algo que a minha família sempre almejava, sabe? E foi muito complicado, foi muito difícil, mas eu consegui e tá dando certo. Muito bom. Douglas, agora eu ia fazer uma pergunta para você assim. Como você descreve
o Dezoi e o Douglas Santos Arquiteto. Como é que você consegue descrever essas duas pessoas em uma só? Em uma só, né? Sou único, né? Dezoi e o Douglas Santos é a mesma pessoa. Não tem diferença, assim, em relação a... Tem diferença em relação a comportamentos, né? Em determinadas situações. Veste um personagem ou não? Não, eu não visto um personagem. Vamos dizer que eu me comporto tal qual aquela situação exige, tá entendendo? Uhum. Eu não vou atender um cliente às loucuras, né? E tal, enfim, porque todo mundo tem esse lado louco, né? Então, Dezoi e Douglas é a mesma pessoa, só que sabe se comportar em determinadas situações, entendeu? Um cara divertido, engraçado, um pouco sincero até demais, né? Às vezes. E é isso. Muito bom, muito bom. E aí, Matheusinho? Eu vou pedir aqui o pessoal, né, que quem tiver no Facebook, que vá para o YouTube, beleza? Para dar uma forcinha para a gente também lá. Beleza? Show de bola. Quem tiver lá no YouTube ou no Facebook, para ir para o YouTube. Beleza? Show. Vamos lá, Matheus. O que é que você manda, meu irmão? Vamos voltar agora na... É porque estava desligado sem querer. Que eu tenho essa mania de desligar o microfone e ligar mais. Vamos voltar agora para a parte de influência, né? Digital. Né? Tendência, sabe, né? Tendência, cara. A gente sabe que... E vai... Como eu falei no início... A tendência é só crescer. É só crescer. Mais, verdade. Como eu falei no início do programa, muitas pessoas, né, acabam não têm uma renda, né, fixa, um trabalho, e partem, usam do seu dom, que é um dom. Né? É um dom você chegar e fazer todo aquele... Estar diante das câmeras não é fácil. Né? A gente está passando por esse perrengue agora. Né? Tá sendo fácil para nós. Cara, eu sempre estive atrás das câmeras, mas agora eu tô aqui na frente não tá legal, não. Mas devagarzinho a gente vai, né? Já aprendendo, né? E muitas pessoas, elas pegam, usam o celular, às vezes, sei lá, simples, baratinho, e fazem lá a sua propaganda de uma loja e começam a ganhar aquele seu dinheiro, aquela sua renda, né? Tem alguns influencers digitais aqui de Santana. Vou até ler aqui, né? Que é o Golfo Estranho, né? O Artuzão. Golfo Estranho. A Sheila Carneiro, né? Maravilhosa, Sheila. A Arlen, a MC Arlen, né? Também é influência aí, tá com mais de quase 11 mil. Participou, né? Até de um. Um pouco tempo agora, ela participou de um reality. Um reality, né? Sim, eu posso contar da novidade? Só um spoiler, o Braga? Pode não? Pode, não pode agora, então, não. Então aguardem. Aguardem aí. Né? Tem o Hélio Rodrigues, né? O Thiago, a Mira Show. Mira Show, né? Maravilhosa. É um influencer digital, né? E o Wallace. É o Wallace Canafista, não é? É lá de Canafista. Lá de Canafista, né? E, logicamente, vocês são os principais, né? Obrigado. Digitais de Santana que levam o nome de Santana, que levam a cultura santanense. E Santana só tem a ganhar com isso, né? A ganhar com esse amplo cultural, né? Que é vocês, além de divulgarem as lojas, além de divulgarem o trabalho de vocês, vocês levam o nome de Santana. E a gente, quando vocês estão lá em cima mesmo, uma pessoa de fora, aquele rapazinho e tal, né? Isso deixa a gente bastante orgulhoso, né? Em poder estar participando aqui com... Hoje você, a mãe, pode ser a Mira Show, né? Pode ser a Tiffany, né? Uhum. Enfim, é bem gratificante, cara. É bem legal, cara. Assim, principalmente a gente que tem está numa cidade pequena, a gente fala muito da questão da falta de apoio, né? Desmistificar algumas coisas, tipo, a gente vê muito... Vamos pegar assim, eu sei que Sobral é um polo, assim, mas você vê que essas pessoas que fazem esse trabalho, as lojas já chamam, já tem aquela questão da gratificação, tudo mais, que é bacana, né? Para dar um incentivo a mais... E a gente não vê muito aqui, mas aos poucos eu acho que isso vai mudando, né? Principalmente com essa pegada aí, infelizmente, da pandemia, né? Deu para notar que o pessoal ficou muito mais próximo dessa questão de estar com o celular se filmando, teve essas aulas online. Sim. Então, aquela necessidade está realmente... Come um negocinho aí. Então, obrigado. Tá bom. Estou tentando manter a dieta, sabe? Então, para pegar esse gancho...
Douglas. Assim, como é que você vê essa questão da falta do apoio, né, dentro do nosso município? Tá vendo que sempre eu trago para cá, que é para... Né? E eu já vi alguns trabalhos seus com algumas lojas, né, parece que realmente você fez alguns trabalhos, e o pessoal gosta, né? Por exemplo, se eu tivesse uma loja, uma coisa, eu queria... Inclusive, eu já falei muito com você, você faz um programa aqui, né? Porque eu acho você bem... Bora voltar para frente. É, vamos sim, se Deus quiser. Eu queria saber de você isso aí. Como é que você vê isso aí? Ainda existe esse lado, vamos supor, arcaico da cidade de Santana, com as suas limitações que ela tem? Ou você acha que realmente já está mudando e a pegada já vai ser outra daqui para frente? Sim, com certeza. Esse lance das pessoas não estarem acostumadas com esse tipo de conteúdo, né, com esse método de divulgação, é o que impede, sabe, isso ser disseminado. Então, eu acredito que tudo é um processo, né? Santana, infelizmente, né, a gente tem que seguir esse processo meio lento, né? Eu acredito que eu, juntamente com Mira Show, com Tiffany, né? Eu acredito que nós fomos uma das primeiras pessoas, assim, a trabalhar com divulgação na internet, sabe? A criar esse tipo de vídeo. Pelo que eu me lembro, né? Assim, não sei se antes de nós existiam outras pessoas que já fizeram isso, né? Mas muitas lojas, muitos microempreendedores procuram a gente divulgar o trabalho. E eles sempre têm, a gente sempre vê o retorno deles, sabe? Uhum. Através da nossa divulgação. Então, acredito que Santana ainda está naquele processo meio lento, né? Ainda está no processo de, vamos dizer que, tirar esse lance do arcaico mesmo, sabe? De começar a usar essa ferramenta, vamos dizer assim. Show de bola. Matheus, show. Faço outra pergunta ou você tem outra aí na manga? Eu queria perguntar, assim, desses nomes que eu lhe falei, desses influencers, né? Você segue algum? Você acompanha o trabalho de algum? Teve uns, sinceramente, que o Igor divulgou, né? Que eu não conhecia, sabe? Aí passei a seguir e tal, gostei do conteúdo, muito interessante. É mesmo a falta de apoio, sabe? Que a galera precisa, entendeu? Então, eu não conhecia, né? Mas comecei a segui-los e estou me identificando um pouco com o que eles pregam, sabe? Nas redes sociais deles. Assim, entre o Facebook, Instagram e YouTube, qual você usa mais e qual lhe dá mais rentabilidade, tanto engajamento e tanto financeiro? É o Insta, né? Hoje em dia, já teve uma época que o Facebook ele teve um engajamento muito bacana, sabe? Só que eu nunca usei ele diretamente para divulgar as empresas, né? Os microempreendedores que me procuram, entendeu? Eu sempre usei o meu Instagram, os meus stories, e automaticamente ele já vai direto para os stories do Facebook, né? Uhum. Mas eu sempre tive muito retorno no Instagram. É a ferramenta que eu mais uso. Porque o Facebook, ele comprou, né? Comprou o Instagram e o WhatsApp. Mas realmente, assim, eu acompanho muito o Facebook, estudo muito ele há muito tempo mesmo, né? E realmente o Facebook ele não é uma plataforma muito de... para as pessoas realmente. A interface mais um pouco mais fechada. Sim. Eu acho que o Facebook vai virar um Twitter da vida. Está virando realmente o Twitter da vida. Né? Eu nem uso o Twitter, olha. Também não sei nem para onde vai. Não sei nem para onde usei, vai. Bom, nem para o Instagram. Pois é. Assim, Douglas, tá legal na nossa conversa. Eu gosto muito, assim. Fica até mais fácil para a gente, assim, mesmo com o nervosismo dos primeiros programas, né? Do primeiro, na verdade. Do primeiro, né? Que a gente, se Deus quiser, vai evoluir. E, assim, com certeza. Tá entendendo? Mas fica muito mais confortável até para a gente que está aqui atrás, aqui na sua frente, né? E lhe entrevistar pela essa flexibilidade que você tem, esse manejo. Por isso que é de fato um influenciador digital, sim. Eu queria puxar para você aqui uma questão de dizer para você. Você já se decepcionou com relação das redes sociais em si, aqui na cidade? Já chegou alguma crítica que lhe deixou assim, cabisbaixo? Você, eu vou desistir disso aqui, isso aqui não dá. Porque chega um momento de tanta pessoa falar, a pessoa não está entendendo. Verdade. Eu acho assim que essa pergunta para você, porque eu vejo você sempre alegre, graças a Deus. Graças. Mas também tem um momento nosso mesmo que a gente já fica meio que assim. Sim, me decepcionei várias vezes, sabe? É como se fosse uma montanha-russa, né? Subidas e descidas em relação a sentimentos mesmo, né? Porque você aposta muito naquilo e cria expectativa,
né? Então, muitas vezes, as pessoas da minha própria cidade, elas não me apoiam. Não apoiam, né? No começo, servia até de chacota para muitas pessoas e tal. E aos poucos, elas iam se acostumando, se adaptando, né? Porque muitas... As pessoas de cidade pequena têm o costume de valorizar as pessoas de fora, uhum, sabe? Então, Santana não é diferente, infelizmente, né? Lógico que tem pessoas que apoiam, né? Que divulgam. Mas eu acredito que se tivesse uma interação mais ampla em relação à divulgação, eu acredito que muitos artistas santanenses já estariam por aí afora, super, assim, conhecidos, né? Porque tem muitas pessoas que têm talento para isso. Porém, tem essa questão, né, das pessoas daqui não apoiarem. Para ter uma ideia, muitas pessoas que divulgam, que compartilham o meu trabalho não são nem daqui, de Santana. São de fora. São de cidades vizinhas, tá entendendo? Então, isso é um pouco decepcionante, né? Porque o meu povo não está contribuindo e acreditando no que eu estou pregando, sabe? Lógico, né? Obrigado a concordar, lógico, né? Mas a questão do apoio e tal, de ver, visar o futuro, né, de que eu possa estar, de certa forma, disseminando o nome da cidade por aí afora, né, se chegasse a um ponto de eu estar extremamente famoso, entendeu? Ou qualquer outra pessoa, né, estou me colocando aqui porque sou convidado daqui, então, seria bem gratificante, vamos dizer assim, né? Muito bom, muito bom, muito bom. Inclusive, Luan, o Whindersson Nunes, lá no Piauí, no início da carreira dele como YouTube, né, ele sofreu bastante com essa questão de não engajamento do próprio povo, uhum, do Piauí, né? De não as pessoas não apoiarem. E hoje está aí um sucesso estrondoso, é um dos maiores youtubers. Sim, né? Com certeza. Do mundo, né? Porque é acompanhado. E assim, uma ênfase, eu acho que você também. Eu sei que muitas pessoas que estão nesse ramo, né, elas não têm condições, né? Mas a questão de você investir ajuda muito, sabe? Porque essa nova geração, ela é uma geração que quer um design visual bacana, quer uma edição de vídeo interessante, sabe? Quer uma qualidade de imagem bem proporcional, entendeu? Então, a geração do Whindersson Nunes era uma outra, sabe? Tanto é que ele gravava um vídeo no celular mesmo, a câmera, resolução horrível. A gente tem até um modelo que, assim, a gente vê assim, é outra, mas tem um canal que lançou há uns 2 anos, né? Que é o Comédia Selvagem, que é até com o Tiringa, o Charles, né? Eu acompanho demais esse canal e acompanho as ramificações desse canal, porque eles abriram o Chácara Selvagem, né? E tá estrondoso, o sucesso é estrondoso. E eles realmente gravam, pegam o celularzinho e gravam com o celular, sim, mesmo na mão, não usam câmera e já estão com 11, já batendo 11 milhões, que eles estão? Dá uma olhada aí. Estão com muitos inscritos, né? Estão faturando bem. Os inscritos estão sendo bem monetizados. O Brasil, assim... Tanto é que, como eu falei, né? Que eu estou começando a estudar um método de retornar para o YouTube, sabe? Então, eu queria retornar não com qualquer coisa, entendeu? Vou ter um investimento para aquilo em relação à edição. 8 milhões. 8 milhões, né? Então, eu quero ter uma nova roupagem, sabe? Em relação a conteúdos, qualidade de vídeo, né? Porque a gente tem que dançar conforme a música, né? Então, estamos vivendo em uma geração que as pessoas buscam isso, né? Esse lado estético mesmo. Pronto, falando aí de YouTube, né? Aproveite aí o pessoal que está assistindo a gente e se inscreve. Se você não se inscreveu, se inscreve aí no nosso canal, beleza? Vamos bater esses 11 mil aí, pelo amor de Deus. Seja membro, dê essa força pra gente. A gente não tem 11 milhões não, mas temos 11 mil, viu? Olha aí. Mas já é monetizado. Opa! É monetizado. Vou falar em monetizado, vamos lá. Ei, a Gepneus, né? Nosso patrocinador aqui em Santana do Acaraú. A Gepneus está com a gente também, né? Patrocina a Mix TV Alternativa. Né? Será a ótica do meu amigo Danilo? Eu costumo dizer que é Santana, porque sabe como era? Nos tempos de música, né? Que não faz muito tempo, patrocinar Santana. Digital Gráfica está com a gente também. Marcos Regis, né? Marcos Regis. E tem o Laboratório Clínico de Sobral, unidade aqui em Santana. Cadê o Braga? Direção tu tem aí já o... Depois? Beleza. Tem. Eu vou voltar também. Vou voltar lá as produções. NetOnda. Conectando você ao mundo. Posto, né? Posto Nossa Senhora. Posto Nossa Senhora de Fátima. Mateuzinho, tem mais alguém aí? Posso dar um patrocíniozinho aí, Braga? Claro, fala. Eu botei lá no fly lá da divulgação, mas eu
Eu botei bem só para botar mesmo, mas vou dar uma ideia aqui. Esse podcast também é patrocinado pela 27 Marketing Digital. Ixi! Né? Eu vi que tá um negócio meio... Tá, né? O negócio tá começando. Você que precisa, né, de uma identidade visual para sua loja, né, para o seu negócio, precisa, né, de todo um material para divulgação, né? Entre em contato aí comigo, a gente vai estar negociando, né, a sua identidade visual. A gente trabalha com pessoas assim que já tem esse âmbito, tipo a Mix, né? Com digital influência. Ah, vou estender até o convite aqui a ti. Né? Tá tudo coisadinho, né? Já tá vendendo peixe logo de uma vez, né? É, porque assim, os clientes gostam, tá entendendo? É, sim. E atrai bastante, né? A gente tá falando desse mundo aí de influência digital, atrai bastante e as pessoas gostam. Eu sou contrário, como ele falou da questão de comprar seguidores, eu sou contrário a isso. Porque eu também sou. Alice, né? É só para questão de tentar surpreender, né? Cadê o engajamento, entendeu? Eu sou totalmente contra a compra de seguidores. E você ter um engajamento legal, bacana, isso para qualquer estabelecimento, qualquer órgão, é muito bom, viu? E vamos girar a roleta aqui? Bora, bora, bora. Mandar um abraço para Risos, Clínica Odontológica. Doutor Júnior. Eita, Prêmio Mania, sua mania de ganhar. E? Eita. Vamos lá, né? Passou aí. Douglas, vamos passar para outra parte aqui, que eu acho, creio eu, que você gosta muito, sabe? Vamos só falar aqui do... Só rapidinho, só cortar aqui um pouquinho para ti. Vamos falar aqui do Mercadinho São José, né? O menor preço. Ô, rapaz, show de bola, na hora. Mercadinho São José. Pode arrochar, pode ir. Vamos lá? Arrocha. Douglas, vou falar de um mês que eu creio eu que você gosta muito. Você tem cara de ser quadrilheiro. Mês junino. Sim. Mês junino, infelizmente, por conta da pandemia, né? Que vem aí atrapalhando. Inclusive, vou até falar uma coisa para vocês. Nós estamos sem máscara aqui, mas é muito mais por conta dessa questão de melhorar na fala. Mas eu creio que estamos tomando todos os cuidados. Todos os, né, cuidados, sim. Até porque aqui o estúdio é só a gente. O pessoal até me pergunta, Luan, aqui é só a gente, tá entendendo? Está todo mundo bem, graças a Deus. E isso logo, logo vai passar. Se Deus quiser. E vai dar tudo certo. E a gente vai curtir. Ouvindo as nossas falas aqui. Sim. Pois é. Em relação ao mês junino, né? Eu queria saber de você. Você tem uma história também, né? Com quadrilhas. Eu queria saber um pouco, aproveitar o ensejo que estamos no mês junino. Sou um quadrilheiro, né? Apesar de não fazer mais parte por conta da situação, né? Já tinha deixado de dançar alguns anos atrás, mas eu tenho como histórico 10 anos, viu, de quadrilheiro. Comecei na Pé Quente, não sei se vocês lembram da Pé Quente, da quadrilha do Vanderlei. Comecei com o Pé Quente, como um grande índice de jovens, né? Hoje em dia, né? Começaram na quadrilha Pé Quente, e na época existia também a quadrilha da Alziane, né? A Brilho da Noite. Então eram duas quadrilhas que eram conhecidas, né? Por ter crianças dançando. E essas crianças foram crescendo, se tornando jovens, né? Então passei alguns anos na Pé Quente. Também fiz uma história muito linda na Império Nordestino. Né? Que foi uma das maiores quadrilhas. Exato, foi uma das quadrilhas que teve bastante influência em relação à revolução mesmo, sabe? De trazer o estilizado para dentro de Santana, entendeu? Enquanto o estilizado era existente em outros lugares, né? Em outras cidades. Tanto é que eu lembro que na época que o presidente, né, da Império trouxe essa nova roupagem, né, para a quadrilha, todo mundo criticou, porque era algo novo, né, revolucionário, entendeu? Só que começaram a ter também, começaram a pegar aquela ideia para si, sabe? Até porque Santana era uma quadrilha que só existia quadrilhas tradicionais, entendeu? Então, a Império trouxe o estilizado para cá. Uhum. E, então, todas as outras quadrilhas começaram a se adaptar a essa nova roupagem, né, vamos dizer assim. Vandrilha, né? Vandrilha, Arraiado Pedregar. Foram grandes ícones da... Precursoras, né? Demais. Foram grandes ícones, né? Da quadrilha junina de Santana do Acaraú, né? Chegou a pegar aquele parque de exposição, a festa lá boa. Demais. Ô, saudade, hein? Boa época, viu? Bom demais. Parque do Povo, né? Parque do Povo. Saudoso Parque do Povo. Porque era parque de exposição, né? Que tinha lá. Eu me lembro, rapaz... Eu não vou, não, porque ia entregar a idade, mas... Olha, eu me lembro de um...
de uma apresentação do, da Vandrilha Matuta, eu já achava fenomenal. Uhum. Depois veio essa fase bacana da Império Nordestino, né? Isso. É tipo uma quadrilha, ela trouxe uma roupagem, né, nova ali, junto com... É, estilizado, exatamente. Estilizado, né? Além da roupagem, ela também trouxe a questão do... como é que se diz? Da banda ao vivo, né? Isso. Regional, né? O regional, né? Que cantava músicas criadas com o nome da quadrilha, né? Saindo um pouco daquelas músicas tradicionais Mastruz com Leite, entende? Uhum. Então, foi assim, foi uma revolução mesmo. E várias e várias aqui a gente... Brilho da Noite, a turma... Brilho da Noite, olha, que levou, assim, também o nome de Santana, né? Para várias outras cidades, teve uma influência muito grande. Olha... Participou de uma competição cearense, né? Uma das grandes competições que muitas quadrilhas almejam chegar a esta etapa, sabe? E isso tem um peso muito grande para a cultura de Santana, entendeu? E como Santana é rica em... Demais. Hoje a gente vê isso, interrompendo um pouco, Douglas, como Santana, ela tem, o pessoal se destaca mesmo, tá entendendo? Isso é que é o bacana, a cidade. Realmente, a gente esbarra na questão do apoio, mas a gente tem que ver que as limitações da cidade também, mas eu vou dizer uma coisa, eu fico muito satisfeito quando eu vejo esses grupos culturais, né, nós que fazemos amigos, que é amigos da cultura santanense, a gente fica muito lisonjeado de ver isso aí. E quando a gente faz parte, né, quando nós fazemos parte, né, na parte mais da questão musical, você em vários segmentos, assim como também na quadrilha, é muito bacana. A gente não pode esquecer, né, a influência também das quadrilhas das localidades, né? Sim, sim. Que também se adaptaram, tiveram que se adaptar, né? Aí tu imagina, né? Essas pessoas que são dessas localidades têm uma cabeça assim... Porque é algo tradicional, né? Algo que vem dos antepassados, né? Da quadrilha tradicional, vamos dizer assim. Como foi muito difícil para nós que moramos na sede, na época, né? E para eles também deve ter sido muito, né? Porque no interior, principalmente, não existia isso, quadrilhas estilizadas, né? Então, eles tiveram que se adaptar com essa nova tendência. E não decepcionaram, viu? Teve 2 anos consecutivos que eles apresentaram trabalhos grandiosos em muitos aspectos, com regional, com uma roupa maravilhosa, totalmente estilizada, né? Isso que é bacana. E aproveitando esse gancho aí, Matheus... Tu tá fazendo uma boquinha, né? Enquanto tu mastiga, eu vou terminar aqui, tá bom? Agradecer o Paulo, né? Paulo Lanches. A gente colocou o saquinho aqui, porque é uma brincadeirinha aqui do Igor. O Igor bota essas pegadinhas pra gente. Na próxima você vai trazer um cestinho. Traz um cestinho, rapaz. Douglas, essa questão, né, que a gente falou, cultural santanense, quando você fala em cultura santanense, o que é que a primeira coisa que vem na sua cabeça? Sinceramente, as quadrilhas juninas. Sabe? Uhum. Que é um grupo, né, que realmente propaga a cultura de Santana, sabe? E tem muitas outras, né, que eu vejo que as pessoas não dão muita importância, como a questão do Bumba Meu Boi, que existe localidades, né? Reisado, né? É top. Mas que no momento, aliás, no passado, né, hoje em dia não tem mais isso, os grupos que se deslocavam de Santana para espalhar essa cultura da cidade eram os grupos juninos, né? Sim. Hoje em dia também temos os grupos de dança, né? Uhum. Danças artísticas, tem até o grupo do Lucas, do Augusto, sim, sabe? Sim. Então, também são grupos de jovens que se destacam por aí afora e que levam o nome do município, né? Para essas outras cidades. E isso é o que é interessante. Muito legal. Quando a gente ainda no tema cultura, o que você poderia pontuar assim? Seria as quadrilhas, somente as quadrilhas? Tem alguma coisa assim, a mais? Eu costumo dizer que a cultura é a identidade de um povo. Isso. Sabe? Sim. Então, é um sentimento de pertencimento. Não, pertencer, de pertença, né? De pertencer àquele local. Seja através das suas. Como é que eu posso dizer? Das suas vestimentas, né? Do que a pessoa carrega consigo mesmo, sabe? Então, esse sentimento de pertencer, ele é individual e coletivo, né? Então, a cultura, ela surge através do espaço, entendeu? E eu acho muito interessante esse lado da sociologia, sabe? Da identidade cultural de um povo. Porque é algo que vem distinto, né? Assim, cada cultura tem um certo grupo. E eu sou apaixonado, sinceramente, por esse tipo de...
de conteúdo, né? Vamos dizer assim. Show de bola. E aí, Matheusinho? Tá. Opa. Rapaz, a coxinha tava boa, viu? Tava, né? Delícia mesmo, tô vendo aí. Ah, pra eu falar em Paulo Lanches, tem um lançamento dele que é muito bom lá, que é, cara, que é uma coxinha com massa de batata, não é aquela massa. Tá com mechan, né, meu irmão? Uma coxinha fitness, né? É tipo isso, não é fitness ainda. Mas se for feito no forno, aí vai ser um negócio mais fitness, né? Pois bem, vamos lá. Tem uma questão aqui que causou esse mês passado, causou muita polêmica nas redes sociais, pessoas que eram contra se manifestaram, né, e houve uma polêmica, eu vi assim, o Instagram, o Facebook bombando por conta disso, né, que é a questão das faixas LGBTs, né, que foram pintadas, né, em Sobral, ali perto do teatro, né, uhum. E houve uma polêmica muito grande, né, qual é a sua posição sobre essas faixas e sobre essas pessoas que criam isso? Eu sou super a favor, sabe? É uma forma de expandir o respeito, entendeu? Eu sempre tenho que separar a questão de opinião com respeito. Você não pode opinar sobre a minha sexualidade. Você opina com o tipo de roupa que você vai vestir, com outras coisas. Mas quando parte para isso, já é preconceito, entendeu? Então, disseminar em forma de elementos que fazem parte do cenário urbano de um município, como as faixas de pedestre, né? É bastante interessante, sabe? E você começa a observar como aquilo, como aquelas cores incomodam as pessoas. Pelo que eu percebi, dando uma estudada, né, nesse caso, eu vi que estava de acordo com as normas, se eu não me engano, né? Tinha a questão de divisão da faixa mesmo em si, porém tinha esse lado colorido, né, que era para dar destaque. Por que eles não se incomodaram na época que pintaram a questão da faixa que fica de frente à casa de música lá em Sobral? Uhum. Que é um, tá entendendo? Piano, né? Exato. Pintaram do mesmo. Eu acho até, pior, porque tem um negócio 3D que confunde muito as pessoas. Que confunde, né? Entendeu? Eu, assim, particularmente, acho até pior. Assim, eu acho meio que ridículo a pessoa chegar, criticar. É só uma faixa. Exato. É só uma faixa, mas tem um significado muito grande. É, né? Exato. Para as pessoas que fazem parte daquele grupo. Mas, entendeu? Assim, eu julgo essas pessoas que são ao extremo, né? Porque a gente tá vendo um negócio. Tem pessoas que são doentes com isso. Com certeza. Eu vi um influencer, eu não vou dizer o nome dele, né? Correu até a processo, o cara colocou uma placa lá de um animal silvestre. Exato. Né? Fez isso, foi até uma polêmica imensa, né? Uhum. Pra quê? Exato. Para que isso, né? Então, tipo, eu considero uma conquista, sabe, de disseminar esse lado para tentar fazer com que as pessoas elas normalizem esse tipo de coisa, porque isso é normal, tá entendendo? Porque com simples faixa colorida está lhe incomodando, entendeu? Isso é algo que é inexplicável, né? Assim, não existe explicação para isso, fora ser uma pessoa preconceituosa, entendeu? Só é ruim para quem é daltônico, né? Ah, rapaz, não é? Tudo. Eu achei até um muito mais bonito coloridinho ali. Com certeza. Legal, né? Ficou maravilhoso. Com certeza. Fortaleza também aderiu. Teve outros estados também que aderiram essa mesma roupagem, né? Isso. E ficou bem bacana. A cidade ficou bem mais ilustrativa. É uma intervenção urbana, né? A gente chama isso de uma intervenção urbana. Faz também parte como da minha área. Como arquiteto ali. Aí já entra para a parte do urbanismo, né? É uma intervenção urbana, sim, entendeu? Que é você fazer dinâmicas, né, com o cenário urbano de um município. Então, esse tipo de elemento faz parte, né, dessa área. Então, existem várias outras ferramentas que a gente pode usar em prol de luta, né, assim, vamos dizer. Né, assim, a questão de lei, né, dessas faixas. Tem alguma coisa que possa impedir? Existem normas, né, normas de trânsito, né, que devem ser adequadas. Sim. Eu acredito que as pessoas que fizeram aquele trabalho, elas até teve uma reportagem, né, com um responsável, né, e tal, que autorizou. E provavelmente deveria estar de acordo com o que eles normalizam, entendeu? Certo. Criaram uma polêmica muito grande sobre isso. Oh, sempre. Mas agora está tudo mais tranquilo, né? Veracidade. Eu só achei ridículo aquele cara ter colocado ali. Foi demais. Foi só um muita gente ali. Foi muito desumano, cara, ali, viu? Existe, né? Eu queria ver se botasse um gado ali, se ele ia gostar. Ah. Será que ele gostava? Quero mandar um abraço especial para a dona Isabel, o senhor Valdir, a Gislaine, o pessoal
lá em Teresina, no meu Piauí, né? O pessoal dando esse bop pra gente. Muito obrigado, um abração. Próxima semana, daqui a umas duas semaninhas, eu tô por aí de novo. Beleza? Quero mandar um abraço também pra Ivna Rayane, isso é. Também tá. É até irmã, né? Sua irmã, exato. Opa. Norbério Souza, grande Norbério. E é isso, é esse nosso papo de hoje com nosso querido Douglas Santos, Dezoi, né? E aqui vamos para... Vamos puxar mais um assuntozinho aqui, sabe? O tempo passa rápido, Matheus. É, mas tem um negocinho aqui legal, viu, Matheus? Exato. Vamos botar o chocalho da cobra? Rapaz, esse aqui é quando a gente solta o veneno. Galera, hoje tá muito relax. Agora, o que vocês vão fazer? Vocês vão compartilhar, porque agora vai ter uma dinâmica, gente. O Douglas aqui já tá já branco, já não vai fazer essa dinâmica, tá certo? Pode ser agora a dinâmica? Pode ser. Enquanto o Luan faz alguma coisa, o Braga, prepara aqui o celular do rapaz, Fechi. No microfone mesmo, hein, coloca. No microfone mesmo. Tá certo? Quero mandar um abraço especial aqui, né? Foca a câmera aqui, foca. Isso, show de bola. Quero mandar um abraço especial pro meu patrocinador, Walt Style Reto. Presta dar uma passada lá, viu, Walt? Eu vou passar. Ele disse que tem um tratamento pra quem tá ficando careca. Olha aí, ó. É, rapaz, ele é bem. Top demais. Walton, tamo junto, viu? Um abração pra você, Walt Style Hair. É nóis. Vamos lá, né? Vai ter uma dinâmica assim, né? Porque o tempo tá voando, vou embora no instante, uma horazinha de podcast. Já passou isso tudo. Oh, já passou, hein? Bem rápido, ficou bem. Aqui na nossa estreia, Douglas, né? Eu disse que assim, quando é um camarada assim, amigo da gente, que a gente já se sente até bem à vontade, né? E vamos lá. Puxa, posso soltar o veneno? Pode. Solta o veneno aí. Gente, é cascavel ainda, né? A gente vai fazer uma trollagem aqui, certo? Pelo amor de Deus, não diga pra ninguém, não, pra essa pessoa. O Douglas, quem é que a gente faz essa trollagem aí? Então, não sei se a mesma vai estar assistindo, porque se eu estiver assistindo aí. É, não, a gente vai ficar calado. Nossa, aqui, né? É, mas vou tentar. Ei, mas é aquele esquema mesmo, né, Dudu? Explicar pro pessoal, o Douglas, ele, quando tinha um canal dele lá, ele fazia umas brincadeiras de ligar pro pessoal, a gente, né? A gente vai revigorar esse tempo de ouro e vai trazer aqui, né? Não é do história. Querido Diário, que eu gostava do querido Diário, você tem que voltar com ele, meu querido Diário. Rapaz, era um quadro que eu gravava pro Insta, né? Nos stories, né? Meu querido Diário. Tchau lá. Mas esse aqui, na verdade, a gente fez aqui uma trollagem mesmo, né? Que é para ele ligar aí para algum dos amigos dele, passar um trote, né? O famoso trote, né? E como é que ele vai fazer a execução desse trote aí? Vai dizer o quê, Matheus? Bom, você vai dizer para essa pessoa que tem uma empresa que está querendo... A gente pode estar nesse negócio de influência, você vai dizer que tem uma empresa que está querendo, né, a assistência dela. Tem um empresário aí de... Vamos dizer, do Rio de Janeiro, de São Paulo, que quer falar, e você vai passar pro Luan, tá bom? Porque o Luan tem a voz assim, meio... Tá, ok. Né? Então. Ninguém conhece muito a voz do Luan, mas vai dar certo, né, Luan? Ô! Esse aí tá, rapaz, mas não combinaram nem comigo isso aí, viu, rapaz? É que pode. Vambora. Aí vai funcionar assim, ó, você fala e você encosta aqui no alto-falante no microfone, entendi. Que é pra pegar, tá certo? Okay. Vamos lá, liga então, aí. Então, eu vou ligar pra Tiffany, se ela estiver assistindo... Perdeu a graça. Mas que nem o outro, moiou. A gente liga pra outro, se ela estiver assistindo. É, vou ver aqui, vou ligar pra ela. Pois é, enquanto na ligação aí, eu quero mandar um abraço especial pro Mercantil São José. Oi, Dr. Trans. Tiffany. Alô. Tiffany. Oi. Tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Mulher, vou dar aqui um áudio, a ligação tá péssima. Rapaz. Desligou, disse que ia mandar um áudio porque a ligação tá péssima. Olha aí. Eu tava ligando do WhatsApp, porque crédito... Liga do crédito aí, liga. Perdoe. Ele tem não. Não, liga confidencial então. É... Vai. Produção, agiliza aí. Agiliza aí, meu brother. E vamos que vamos. E aí, Matheusinho?
Falar do nosso patrocinador aqui. Rapaz, eu quero falar para você que a gente vai ter um convidado todo especial no próximo programa já, viu? Quem é o convidado? Vou dizer para você. Pode dar o spoiler? No próximo episódio, né? Ele é uma figuraça santanense que tu não tem. Tu tem noção, mais ou menos, mas vai dar bom, viu? Vai dar bom, viu? Vai. Eu não sei quem é, mas se o Luan tá dizendo é porque vai ser pancada, meu irmão. Esse nome é do empresário. Uhum. É, enquanto isso, eu queria dizer o Matheus também. Tá dando certo aí, o Braga? A produção tá tentando ligar? Liga aí de novo. Ela mudou de número, viu? Tem um número novo. Olha, tá vendo aí. Coloca aí rapidinho. Vamos desativar aqui o microfone para não saber o número do rapaz. Deixa eu falar com os patrocinadores, rapaz. Ó, queria mandar um abraço aqui para a Risos, Clínica Odontológica, o doutor Júnior, né? Prazer aí, meu amigo. Premonia, Walter Júnior, sua mania de ganhar. Quem mais, Braga? Vai dançando aí, Braga. É, Posto Nossa Senhora de Fátima, Davi Frota, patrocinador oficial. Net Onda, conectando você ao mundo. Alassi Produções, já vai voltar, né? Com força total. Produzindo videoclipes junto com a Mindset Marketing Digital. É, rapaz, mas a unidade Santana, a unidade Santana da Caraú, Laboratório Clínico de Sobral, né? Tá aí com a gente. Alô? Alô? Tá me ouvindo? Sim. Sim, Tiffany, deixa eu te falar. Apareceu uma oportunidade pra tu, ó. Tô aqui com uma pessoa do meu lado para falar sobre isso. Uma oportunidade de emprego. Porra. Sério. E outra, é um emprego voltado ao que tu mais gosta de fazer, adivinha? Mulher, bem isso, quer ver? Hã? Cuidado de tu, quer ver? Não entendi. Aquela capa de celular, capinha horrível. Pois tira aí. Cuidado de dor, né? Olha, é uma oportunidade de emprego muito boa que tu vai gostar, porque é algo que te envolve diretamente com os conteúdos que tu grava no YouTube. No YouTube não, no Instagram. Essa pessoa tá procurando influencers, tá entendendo? Ela tá aqui do meu lado, daqui a pouco eu vou passar pra ela. E ela me perguntou se eu não conhecia alguém que trabalhasse com divulgação, sabe? Porque ela tá precisando de uma pessoa para trabalhar na loja dela. Uhum. Só que tem um detalhe, é lá em Sobral, olha. Ixi, é aí, hein? Tu acha que dá certo, Tiffany? Mulher, assim, mas era todo dia, era pra ficar lá, como era? Ou era pra ir todo dia? Tiffany, todo dia da semana, até nos domingos. Domingo tu ia trabalhar durante o dia, porém ia ser mais pro lance de se vestir, né? Pra mostrar as roupas, tá entendendo? Ser manequim, entendeu? Eu, né, no caso. Hã? Eu e seu manequim, tá falando? É, tu vê as roupas, né? Divulgar as roupas, tá entendendo? É, mas seria um trabalho, assim, bem duro, sabe? Aí eu vou mandar pra ele, eu vou passar aqui pra ele te explicar melhor como é que funciona essa questão de divulgação. Ele tá aqui do meu lado. Boa noite. Boa noite. Eu falo com a Tiffany? Isso. A própria mesmo? Oi? Eu andei olhando os conteúdos seus, eu fiquei muito interessado, sabe, no seu trabalho. Eu queria saber a sua disponibilidade, se você pode estar tá trabalhando com a gente. Eu estou até aqui com o rapaz que trabalha comigo junto na loja. Eu conheci o Douglas também. E ele me falou de você. Eu comecei a acompanhar alguns vídeos. Eu gostei muito, sabe? E eu queria saber a sua disponibilidade. Se você pudesse, eu já falaria logo aqui com o meu contador, que está aqui do meu lado. Alô? Alô? Mas, no caso, era todos os dias. Você queria, era... Tem que ser todos os dias, porque
trabalho da gente lá é usando manequim, né? A gente trabalha com a rede sex shop, né? E eu achei bem interessante. Inclusive, vi aqui uma foto sua recente, né? A gente estava interessado. Eu vou até passar pro Matheus aqui para ele passar as coordenadas de lá direitinho. Matheus, fale com ele aqui. Olá, tudo bem? Tudo bem. Eu sou o contador aqui da loja, né, do sex shop. E eu já queria ver aí, a gente gostou muito do seu trabalho, sabe? E a gente já quer ver aí os preços, tudo direitinho, para ficar certinho, né? Não ficar nos trinques, né? Eu sei. E a gente tem um preço que bacana. Tá acreditando? Que vai dar certo aqui, tá bom? Olha, tá bom. Vai ser... A gente vai lhe pagar R$30 por você. A ligação tá muito ruim aqui. Tá péssimo também aqui, viu? Como é? Oh, deixa ele falar aqui. Opa! Alô? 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 Olha, a gente vai lhe pagar aqui. Tiffany? Mulher, a ligação tá péssima, Douglas. Tá me ouvindo? A ligação tá péssima. Mas agora tá me ouvindo? Tô, agora eu tô. Sim, aí ele te falou sobre os valores? Sim, isso por semana, se eu não me engano. R$30 por semana? Aham. A semana todinha? Mulher, se eu não me engano... Mulher, faz disso, ó. Fala pra ele, fala que passar tudo direitinho, aí como faz o management, tu vem aqui, então, um advogado, pra saber. Tudo bem direitinho, entendeu? Tá ok, então. Fala bem. É melhor, viu? Ei, deixa eu te falar uma coisa. Tu tá ao vivo aqui no programa da Mix, viu? Que é um trote. Mulher, tu arrasa. E aí, tipo? Eu imaginei, tá, acredita? Pois tá, amiga. Tchau. Beleza. Rapaz, eu pensei que ia dar certo, não, mas. A Tiffany não acredita. Ela acredita, né? Mas ela perdoa a gente também, né? Perdoa, né? Na brincadeira. Perdoa, a Tiffany é maravilhosa. Super sucesso aí, viu? Sucesso, a gente tem sucesso. Também é seu fã, viu? Aqui no programa. Qualquer dia você vem aqui também. Você tá na cadeira elétrica aqui. E vamos lá, né? De antemão, eu já quero já fazer os meus agradecimentos ao meu amigo Douglas Santos, né? Dizer para ele que aqui para a gente também é uma novidade, né? Todo o projeto do podcast Amix, ele está sendo pensado, a gente está estudando, é um projeto que, se Deus quiser, vai dar certo. A gente com tem certeza. Muitas limitações, não é isso? Inclusive, eu estava viajando e os meninos ligaram para mim justamente para falar muito assim em cima, porque é muito difícil a gente fazer esse programa, né? É programas aqui, como um todo, né? Porque precisa de mais bastidores, enfim, muitas coisas. E a gente fica muito satisfeito porque a gente procura esses contatos com amigos da gente, no caso, no seu caso, e você já topa, já realmente faz sua contribuição, que é muito importante. E eu fico muito satisfeito, aí engrandece mais a nossa amizade. Você sabe da admiração que eu tenho por você, já desde a época das redes sociais, quando a gente se encontra também aí pela praça, né? Você é muito sempre dado, muito amigo. Então, eu sou suspeito para falar de você, mas desejo a você muita sorte nessa sua nova jornada, que é a gente ver que essa questão, quando a gente sai da área acadêmica e parte para a área profissional, existem muitos desafios. E eu tenho certeza que todos esses obstáculos você vai conseguir driblar perfeitamente, porque é um cara que vai mesmo para cima, é determinado. Quando põe aquilo na cabeça de fazer, vai lá e faz bem feito, se preocupa em fazer o bem feito, né? E na sua área, melhor ainda, né? Um arquiteto, né? As coisas... Se Deus quiser, Ju, tá me ouvindo aí? Vamos contratar lá para Terezinha para fazer um negocinho lá para a gente. Fica o final de semana com a gente lá, dá tudo certo. Gente, bom, meu amigo, muito obrigado. Eu agradeço demais, Mateuzinho, com você, viu? Eu faço das minhas palavras a do Luan aí, viu? Porque é algo novo que a gente está apostando também, né? O podcast, a gente quer levar um pouco de descontração, um pouco de alegria,
né? Para esse povo aí afora tão sofrido, né, com essa questão da pandemia, né? A gente, nada, assim, quando o Braga me falou, a gente tinha fechado um convidado aí, não tinha dado certo, né? E o Braga correu aí, nosso diretor correu atrás de um convidado, e quando ele me falou que era você, aí, não, vamos fazer de tudo para estar nesse podcast, vamos botar o Luan no meio do rolo também, né? O Luan comprou uma passagem de última hora e veio logo para cá, para Santana, só para apresentar, acredita? Então, é um negócio novo que a gente está apostando, né? E a gente, assim, o engajamento, logicamente, não se consegue assim logo no primeiro, mas no decorrer dos programas a gente vai melhorando, sim, o engajamento. E vai, só tem a crescer, só tem a cada dia mais a crescer, né? E aqui você viu muito para me tornar mais fã ainda da sua pessoa, você sabe disso. Eu digo com a maior sinceridade do mundo. Gosto muito de, como eu já falei aqui, de todos os trabalhos que você faz. E quando você vem para cá, você vem para acrescentar, não vem só somar, vem multiplicar suas ideias, que é muito interessante e muito gratificante, como a gente já falou aqui. Tá bem? Falado. Primeiramente, eu queria exaltar aqui os meus sinceros agradecimentos. Sempre é um prazer contribuir de alguma forma para que esse programa, né, esse canal, ele cresça, né, com algumas ideologias minhas, né, com alguns debates e tal. E o que eu puder fazer para acrescentar a questão do engajamento, eu sempre irei fazer isso. É uma forma de ajudar, né, o próximo. Né? Tanto vocês me ajudam como eu ajudo vocês de alguma maneira. Entendeu? A questão do, como eu falei, de números, né? É uma consequência do nosso trabalho, sim, entendeu? Sim. Isso é algo que aos poucos a gente vai conquistando, vai criando, sabe? Eu sei que é algo que não é de imediato, né? E quando é algo de imediato, não se torna algo assim, não tem uma durabilidade maior. Então, quando você tem um histórico todo por trás, né? Tem um processo de crescimento, isso se torna mais sólido, tá entendendo? Então, é sempre um prazer estar aqui. Qualquer coisa que precisar, só me chamar. Viu, Igor? Viu, galera? A gente vai chamar, né? E é isso. E aqui, as portas sempre estarão abertas para você. Obrigado. Com certeza. Sempre que você precisar, você sabe isso. Como eu disse, né? Sempre que você a gente precisou de você, a gente estava à disposição. E, assim, é dessa forma, com essa interação, que a gente vai conseguindo evoluir a cada dia, não é isso? Sim. Beleza? Quero aqui fazer meus agradecimentos, né? Já fiz aqui ao Douglas, muito obrigado. Esse foi o nosso primeiro episódio do podcast Amix, né? Vão ter vários ainda aí por vir. Já estamos ali engatinhando ali já outros convidados. E eu convido vocês, nossos internautas, vocês que nos ajudam, já está clichê, mas eu vou continuar falando, né? Que você comente, compartilhe os nossos vídeos, se inscreva no nosso canal, curta, e se Deus quiser, esse projeto vai dar muito certo. Logo, logo, mais outro convidado aqui, vocês vão ficar por dentro, e agradeço a vocês demais. Obrigado, Mateuzinho. Uma pra conta, mais uma pra conta. Tá na conta, viu? A gente saiu dos bastidores, tomou o canto do Igor, veio pra cá. Voltamos pro canto do Igor. Certo. E, se Deus quiser... É já que ele mafia nós, viu? Sim. Se Deus quiser, mais um... Agora. Mais um podcast da Mix concluído. E próxima semana, se Deus quiser, mais um podcast aqui na sua Mix TV Alternativa. Valeu!